Fitzgerald Kennedy, do solemnly swear. I, John Fitzgerald Kennedy, do solemnly swear. That you will faithfully execute the office of President of the United States. And I will faithfully execute the office of President of the United States. Nero aqui, galera, bem-vindos a mais um vídeo. Hoje eu tô aqui na... eu não sei como chama isso, teleférico, né? Esse teleférico é usado para transportar as pessoas de Manhattan, aqui da ilha, para outra ilha que chama Ilha Roosevelt, né? É a ilha que divide Manhattan do Queens, né? Ela fica entre essas duas ilhas. Nova York se não tiver sirene, né, mano? Mas antes, se você não é inscrito no canal, tá esperando o quê, meu? Se inscreve aí agora, vai, clica aí, se inscreva no canal, ativa o sininho das notificações pra você não perder os próximos vídeos, beleza? E já deixa o seu like pra fortalecer na divulgação do canal, tá bom? Então, vamos esperar a Leila chegar, né, e bora lá pro vídeo. Você já pegou esse bagulho ou não? Bagulho. Esse teleférico é a primeira vez também? Primeira vez. Ó, é esse negócio aqui, ó. Né? Daí o teleférico vai até lá na ilha. Dá pra ver quando que vem o próximo? Tá escrito ali 7 minutos. No drinking, não pode beber. Não pode fumar, não pode comer, não pode fumar, tá? Nada. Caralho, tá cheio, hein? Olha quanta gente, hein? E aí, Leila tá aqui, mano? Oi, gente, tudo bom? Aqui a gente tá na... tô esperando pra entrar. Não é não? Estação da Luz, horário de pico. Estação da Sé. Aí a gente vai esperar o próximo, tá muito cheio, velho. Se apertasse, acho que cabia mais uns 20. 50, tá igual... tá igual aquelas celas lá, né? Tipo, capacidade pra 10, cabe 80, tá ligado? Vai tudo um amontoado em cima do outro. Se né? tem 80, cabe 80. Aparecendo o metrozão aqui, Estação da Luz, às 4 horas da tarde. Chegou, mano. Viagenzinha top, velho. Gostei, velho. Chegamos aqui na ilha, gente. Quem vem pra Manhattan aqui pra passear, né? Não pode deixar de vir aqui. A vista é muito da hora, velho. E barato. Tipo, você gasta R$2,75 o preço da passagem, normal. Dá pra, né, tirar uma foto. Tirar umas fotos, né? Muito lindo, muito lindo. É muito bonito, ó. A ponte tá ali atrás. Muito legal. Dá pra fazer umas fotos legal aqui, olha. Sim. Olha os asiáticos tirando foto. Tem um montão de sakura aqui, gente, na ilha. Eles ainda estão desabrochando, né? Vai ficar mais bonito depois.
Gente, a gente vai voar o drone e eu só voei umas duas vezes. Então é como se fosse a primeira vez. Não sei fazer, não sei voar direito, não. Tomara que dê certo, que a gente não perca, mostrar, né? Mostrar o drone primeiro antes de ele sair voando, né? É o DJI Spark, gente. É o menorzinho que tem da DJI, mas é muito bom ele. É bonita a imagem dele, é da hora. Eita! Só que tá ventando, mano. Tô com medo de voar ele, porque tá ventando muito forte. Acho que ele estabiliza, né, quando tá paradinho. Que da hora. Ai, não. Não quero ir pra lá. Ah, tá. Esse é pra ir pra lá ou pra cá. Ai, caralho. Aí esse é pra ir pra cima. Ah!